Pois bem, meus amigos, deu ruim para a velha mídia. Saiu uma nova decisão do STF aí que promete trazer uma trolha gigantesca e enfiar bem no meio do forebs dos jornalistas da extrema imprensa. Eu estou feliz? Não, eu gosto da liberdade de expressão. Mas eu preciso admitir aqui que no fundo deste meu coraçãozinho peludo de maldade há sim uma certa alegria em vir aqui dizer eu avisei. A gente avisou. Então vamos ver algumas reações, porque bumbuns ficaram nervosos depois dessa decisão do STF. Mas também veremos o garoto foca e a senhora do canal Coisa de Nerd, cadê a chave? São casados ali, né? Moram no Canadá e eles fizeram o L gostosinho durante a eleição e agora estão chocados. Oh meu Deus, como assim? Um governo socialista fazendo coisa de socialista? Eles não sabem o que está acontecendo? Isso tem a ver com taxação das blogueirinhas da Shen, das comprinhas da AliExpress, tudo isso tá ruim, tá ruim. Vai piorar. Fico feliz? Não fico feliz. Eu gostaria que o Lula não sentasse na cadeira da presidência. A gente tentou avisar, agora a gente vem aqui. Tocar o violino enquanto o Titanic afunda. Vamos ver também mais alguns desdobramentos das movimentações em torno da nomeação de Flávio Dino aí para concorrer né, à, à vaga no STF, passar pela Sabatina, ainda não está certo, mas o nome foi colocado lá. E terminamos o vídeo de hoje com Marcel Van Haten trazendo. Boas notícias e salvando o nosso dia. Então, se você já gostou das pautas do vídeo de hoje, me ajuda a espalhar essas informações, curtindo, comentando e principalmente compartilhando o link desse vídeo nas suas redes sociais, grupos de Face e WhatsApp. dá uma verificada na tua inscrição, vê se ela continua ativa aqui no canal e se não for inscrito, se inscreve, dá essa moralzinha para mim, lembrando que é muito importante verificar se tá inscrito, porque tem muita gente sendo desinscrita do meu canal do nada, e também interagir para o vídeo, porque tem muita gente reclamando que não recebe notificação, e quando as pessoas interagem através de curtidas ou comentários, o YouTube costuma notificar, talvez, quem sabe, supostamente, já não tem certeza de mais nada, ainda mais no Brasil de 2023, mas chega de enrolação, vamos para as pautas do vídeo de hoje. Gente, eu vou começar com uma notícia assim que parece um meme, mas não é. Infelizmente, viver no Brasil é o meme da tragédia, né? Matéria do G1. Agentes da Força Nacional entram por engano no Chapadão, tem armas roubadas e PM faz operação. Policiais de Alagoas e Acre em ação no Rio de Janeiro dizem que foram induzidos por aplicativo de navegação a entrar em rua de comunidade com viatura onde os comerciantes de substâncias ilícitas os abordaram. Então assim, né? Olha o absurdo disso. A Força Nacional, nosso glorioso ministro Dino, aí que se Deus quiser não vai passar na sabatina do Senado, mas enfim, né? Não quiseram fazer a GLO porque as Forças Armadas, ó oh meu Deus, é o um golpe. Aí mandaram o pessoal de outros estados para o Rio de Janeiro, se para o pessoal que mora lá já é complicado. Aí os caras andaram para o GPS e tiveram as armas roubadas. Tiveram as armas roubadas. O, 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 o comerciante de substâncias ilícitas roubou. A arma da polícia. Eu fico até gaga por um troço desse. eu não sei se eu dou risada ou se eu choro ou se eu faço os dois ao mesmo tempo. Mas vamos aqui adiante falar sobre a, a, a trágica, a infeliz notícia da indicação. De Flávio Dino a uma vaga aí ao STF, eu comentei com vocês no vídeo passado e essa batina já foi marcada aí para dia 3, bem rápido, né? Que diferença do André Mendonça, seu alcoolume seu pegou o, o bumbumzinho dele, sentou em cima da, da indicação, ficou meses, demorou um tempo, agora não. Já vai ser no dia 13, a sabatina, e rolou um jantarzinho. Olha que beleza! A matéria da Revista Oeste. A lista dos nomes que jantaram com Flávio Dino, indicado ao STF, ministro da Justiça, participou de jantar na casa do líder do governo no Congresso. O senador saltitante, Randolph Rodrigues. Pois bem, vamos dar uma olhada nessa listinha maravilhosa, porque ficou alerta já para pessoal. Eu vejo muita gente falando assim: eu vou votar em qualquer pessoa que o Bolsonaro disse é que é para votar, que tira foto com o Bolsonaro, que importa o Bolsonaro. Eu gosto do Bolsonaro, eu acho que a pessoa tem que ter afinidades com o Bolsonaro, mas não é bem assim. Vamos aprender com os erros do passado, né? Olha só a listinha: começa com ela, a onça selvagem, Soraya Trambique. A senadora Soraya Trambique estava no jantarzinho com o seu Flávio de lembrando, vocês lembram, né? Como é que ela se elegeu colada ali no Bolsonaro. Então, assim, tem que avaliar um pouco melhor, porque tá cheio de oportunista, tentando tirar uma casquinha da fama do Bolsonaro, e a gente tem que parar de cair nesse erro. Aí ah, teve o seu Jorge Cajuru, que foi eleito não na cola do Bolsonaro, mas naquela, assim, de criticar o PT, criticar a esquerda. Ai, criticou o PT, criticou a esquerda. É uma pessoa maravilhosa. Elege o Cajuru, que é uma pessoa total sem noção, e. e Ó, vai vendo o que vai acontecer e ele já declarou o voto, né? Que ele, ele realmente vai aprovar aí o Flávio Dino. Aí tem galera da esquerda, o seu Omar Aziz, Elisiane Drama, pessoal que a gente já esperava, e o seu Fabiano Contarato, que foi eleito fazendo arminha com a mão na cola do Bolsonaro, e hoje está no PT. Então fica aí o alerta já para as próximas eleições, principalmente, né? Prefeitos, vereadores, que já é uma preparação para a próxima eleição presidencial. Fiquem espertos. Parem de votar em, em aproveitadora, ali, que isso é o que mais acontece. E aí, a dona Soraya Trambique foi para as redes sociais, tá nervosa, falando sobre a Constituição que determina que compete ao Senado aprovar por voto secreto. Após a arguição, e que em respeito à carta magna, não declararei meu voto. Mas é claro que muita gente já inventou fake news a esse respeito. Porém, o pior é aquele que acredita no tal do Estão dizendo que sem se dar ao trabalho de procurar a declaração direto da fonte. Aos fofoqueiros falem bem, eu falei mal. Agradeço o engajamento. Então, a dona Soraya Trambic tá dizendo que não sabe ainda, né? Mas estava no jantar do Dino. Estava no jantar do Dino. Aliás, o mandato da dona Soraya Trambic acaba na próxima eleição. Eu espero sinceramente que aconteça com ela exatamente a mesma coisa que aconteceu com a nossa amiga. Pepa a porca de Troia ela mesma a inominável e tem um site já vou deixar a dica aqui para vocês é como vota senador.com.br como vota Senador que a gente fica acompanhando o placar em tempo real na última vez que eu consultei o placar era o seguinte 19 contra Flávio Dino 15 a favor e 47 indefinido. Então vamos pressionar os nossos amados senadores porque isso será uma tragédia. Flávio Dino no STF fará o nosso amigo Xande parecer uma donzela bondosa, pra vocês terem uma noção. Então, vale a pena acompanhar, pressionar os senadores. E também, assim, o voto é secreto, mas nada impede que o senador declare: ó, eu votei assim. Seria interessante, né? Pelo menos aí a gente ia saber quem é que votou contra o Flávio Dino e ia ser bacana. E lembra que eu falei para vocês sobre a iniciativa do Novo no último vídeo de fazer um abaixo assinado? O abaixo-assinado passa de 350 mil signatários contra a indicação de Dino. A sabatina do ministro da Justiça, como eu falei para vocês, será no dia 13 de dezembro e todas as formas de pressão devem ser usadas neste momento, porque é a arma que nós temos. Outro assunto também do vídeo passado, só para atualizar vocês, a rachadinha do seu Danones, quem não sabe dessa história, Corre no vídeo que eu postei o último, agora eu vou deixar linkado aqui para vocês. E a matéria do Globo traz uma outra informação que fica coisa ainda pior. Rachadinha do Janones. Ex-assessores dizem que repasse a deputado chegava a... 60% e incluía até 13 terceiro e dinheiro em espécie. Parlamentar do Avante nega irregularidades e afirma que recolhimento de valores sugerido antes de assumir o mandato não foi colocado em prática e ele ainda deu uma entrevista dizendo que era uma vaquinha. Olha só, a suposta vaquinha do seu Danones. Vamos então para a decisão suprema enfiará uma trolha gigantesca no bumbumzinho da galera da velha mídia. A decisão é essa aqui, ó. STF: veículos jornalísticos podem ser condenados por entrevistas se houver indícios concretos de falsidade da acusação tese defendida pela corte servirá como parâmetro para a liberdade de expressão e o direito à indenização, sensacional jornalistas da Globo a Mariana Muniz parabéns, a liberdade de expressão, eles estão dizendo que vocês da velha mídia serão responsabilizados pelo que o entrevistado disser ou seja, não recomendo mais fazer entrevista ao vivo pode dar mas muito ruim para vocês e vocês têm a cara de pode falar em liberdade de expressão liberdade de expressão é totalmente o contrário disso que a gente está vendo aqui né mas a gente avisou, a gente avisou. Quando começou a perseguição dessas medidas suprademocráticas para salvar a democracia da banana, a gente tem que acabar com o Bozo, com essa gente que faz vídeo na internet, os blogueiros, blogueiros, temos que acabar com eles, né? E a gente avisou. Olha só, pessoal, quando isso acontece pela, pela história, né? Galera do bigodinho da Alemanha, o bigodinho da União Soviética, assim, é uma ditadura. E vem para cima de vocês também. Mesmo que vocês estejam agora apoiando, fazendo L, tudo isso. Pois vai virar contra vocês. Porque foi assim na história de to toda a humanidade. Olha aí o que tá acontecendo. Hashtag eu avisei. Fico triste, porque eu preferia morar num país onde a gente tem a liberdade de expressão, o jornal vai lá e fala, ai, o Bozo, ai, porque não sei o quê, porque atacou as mulheres, e aí a gente vem aqui e fala, não, é mentira do jornal e tal. E, e tá, tá tudo certo. Agora, aqui passamos o nível, né? Passamos o nível. Entrevistas ao vivo, eu acho que não é mais recomendável. Pode dar muito ruim. E não fiquem se fiando ah, mas é pra velha mídia não vai dar nada. Gente, olha só o que aconteceu com o Estadão depois que eles publicaram a matéria da Dama do Tráfico. Vocês acham que, que tendo poder, não farão esse tipo de coisa com o Estadão, que seja lá quem for? Farão. Até no Globo, se saiu uma matéria que eles não gostem sobre alguma coisa, farão. Farão, pois bem, aí teve choro e ranger de dentes, né, vou pegar ela, minha amiga Raquel Landim, a Raquel Landim até me bloqueou nas redes sociais, não sei porquê, nunca fui lá comentar e eu gosto da Raquel Landim, cara, eu assisto CNN 360 para saber o que vocês estão dizendo, Raquel Landim foi às suas redes sociais e disse o seguinte... Se as regras aprovadas pelo STF estivessem em vigor, com a, como a imprensa publicaria as entrevistas de Pedro Collor ou de Roberto Jefferson? Né? Pedro Collor que deu um escândalo no caso do governo Collor, Collor caiu e o Roberto Jefferson foi a entrevista com o negócio do Mensalão. A decisão do STF não combate a irresponsabilidade de alguns. O que ela traz é o risco da autocensura de toda a imprensa. Sejam bem-vindos ao meu mundo! Muitas vezes eu quero falar sobre alguns assuntos aqui que eu evito, não posso falar. Porque não temos mais liberdade de expressão. E no momento que vocês apoiaram essa perseguição contra a gente, vocês não sabiam, mas deveriam saber. Que estavam ali colocando o seu pescoço na navalha. Infelizmente, a gente tentou avisar. Agora, quanto mais eles avançam, mais difícil fica de frear. Essa censura. Quem também veio chorar foi o Mário Sabino, que era do blog dos Antas, né? A censura está instalada oficialmente no Brasil. STF diz que veículos jornalísticos podem ser condenados por entrevistas com indício de falsidade. Indício de falsidade! Olha que troço mais vago. Quem já leu O Caminho da Servidão sabe, né? Do Hayek, sabe que é exatamente assim. Que o regime do bigodinho da Alemanha formulava as leis. Um troço bem vago, bem amplo, para pegar qualquer pessoa, qualquer coisa que eles. Ah, não gostei disso. Cabe aqui, ó. Um indício de falsidade. A fulana falou lá que era falso e o jornalista não a viu. Pois então, né? Aí ele cita de novo o exemplo do Pedro Collor. E para fechar essa pauta, o meu amigo, ele que produziu a matéria dos blogueiros de crachá. Vocês já conhecem a história, já falei várias vezes, mas eu preciso repetir. Tudo isso começou quando teve aquela matéria no blog dos Antas, do amigo do amigo do meu pai. Eu defendi, eu fiz vídeo defendendo os Antas, porque eu sou contra a censura, contra a censura. E aí depois daquela matéria aconteceu um troço esquisitíssimo lá nos Antas. De repente, Chilique Moça Brasil surge com a matéria dos blogueiros de crachá. E a partir dali, Estadão, Folha de São Paulo, todos os veículos começaram a fazer listinha do que eles denominavam blogueiros. Ó, tem que perseguir essas pessoas. Aqui, só que a perseguição nunca fica só nesses, ela vai adiante. E aí, o Chilique Moça Brasil, agora agora que ele tirou o Bozo, tirei o Bozo, né? Chilique Moça Brasil, tá bom agora? Ah, tá chorandinho. Ele postou assim: depois de impunidade de corruptos, anulação de acordos de leniência, vingança contra juízes e procuradores, afrouxamento da lei das estatais, projeto de controle das redes sociais. Chegou a censura do STF, a entrevista sobre crimes. Tudo pronto para a volta da farra. A, ge a gente avisou, né? Mas qualquer coisa era melhor do que o Pozo. Vocês passaram 24 horas por dia apoiando tudo o que estava acontecendo. Era bem previsível, né? Vocês não sabiam? Deveriam saber. São jornalistas, pessoas bem informadas? Deveriam saber. Trocando de assunto agora, sabe o ministro das comunicações, seu Juscelino Filho, que tá, cada semana ele tá num escândalo diferente? Agora, é essa daqui do Estadão. Ministro de Lula distribui 31 retransmissoras de TV para empresário do seu núcleo político. Juscelino diz que a decisão atende a critérios técnicos estabelecidos do Ministério da Comunicação. A emissora do Maranhão é a mais contemplada pela gestão dele até agora. Eu trouxe isso daqui por dois motivos. Primeiro lugar, meu Deus do céu, o que esse ministro ainda está fazendo lá? Que ele não cai? Qual será o segredo escondido que ele tem? Para continuar se mantendo no cargo, é uma pergunta que eu me faço. É só uma pergunta, tá? Por favor, não derrubem o meu canal. E a outra é o seguinte: ele distribuiu 31 retransmissoras de TV. Eu sou contra ficar redistribuindo esses, essas uh, redes, uh, retransmissoras para amigos. Mas. Isso é um serviço que precisa ser feito. A comunicação ela precisa, quanto mais descentralizada, melhor. E isso foi uma grande falha no governo Bolsonaro, né? Tava lá no Ministério das Comunicações, seu Fábio Faria, aí eu falava alguma coisa, a outra pessoa falava alguma coisa. Ó, oh, meu Deus, pare de dividir a direita. Ele era um representante da velha mídia, né? Porque ele é genro do SBT e tudo mais. Então continuou esse clãzinho. Foi por isso que o Bolsonaro não conseguiu furar a bolha. Por causa que não não tinha essa descentralização que deveria ter sido feita. Não sei qual foi o milico que soprou no ouvido do Bolsonaro, o que, que é que aconteceu, mas isso daqui foi uma falha e o PT tá sabendo explorar. Claro, da maneira errada, tem maneiras certas de explorar isso dentro do Estado Democrático de Direito, né da democracia, que não é o que tá acontecendo aqui. Mas fica aqui a minha ressalva. E o Alckmin Picolet de Chuchu deu uma declaração que está fazendo. Os famosinhos da internet que fizeram o L durante a eleição darem botes com o bumbum, que agora vai atingir o um bolso todos nós. Eu que produzo conteúdo aqui pro YouTube também serei atingido. O negócio é o seguinte, ó. Alckmin sinaliza imposto de importação sobre compras de até 50 dólares. Que até então, até então, as compras era só acima de 50 dólares, né? E a gente disse, ó. Oh, né, vai vai avançar porque o governo precisa arrecadar para gastar tudo isso, calabouço fiscal, toda a história que vocês viram. Pois agora não vai mais ter isenção para importação, tá? Blogueirinhas da Shein. Outra coisa também que passou foi uma lei que agora eles irão cobrar. 4% sobre o faturamento bruto das plataformas de streaming e também das plataformas aqui, YouTube, Twitch, TikTok, Instagram. Elas terão que pagar 4% do seu faturamento para pagar os artistas lacradores que fizeram ele durante a campanha. E aí o que, que acontece? Garoto foca! Garoto foca foi chorar a sua revolta na internet. Ele postou assim. É de uma burrice sem fim essa decisão do governo em voltar atrás e taxar as compras internacionais abaixo de 50 dólares. Não vai gerar arrecadação relevante, vai munir a oposição, vai prejudicar muito a percepção do povo sobre a gestão. Inacreditável a falta de visão sobre comunicação... E aí a Nilce Moreto... Que, que ela participou da campanha do Lula da eleição... Fez o L gostosinho... E aí colocou essa declaração do Alckmin aí... E disse... Isso é uma imensa, grandiosa, indefensável, burrada... Esse desse governo... Em todos os sentidos... Eu não sei se eu tenho raiva ou se eu tenho pena... Porque é o seguinte... Vocês elegeram um presidente socialista barra comunista. Socialista e comunista é tudo a mesma coisa. Inclusive o PT já falou, né? Ah, nós não, não temos vergonha de ser chamado de comunista. O Felipe Neto veio às suas redes sociais, naquela história do bispo, pediu uma trégua, né? Ah, o Brasil não virou comunista, não virou uma ditadura. É assim que. É assim, ó, a decisão lá do negócio da, da mídia mais impostos, porque não é assim um dia aparece alguém na TV e diz assim: "Hoje o Brasil é uma ditadura". Não, a coisa vai aos pouquinhos, a liberdade é perdida em fatias e tá lá no manifesto comunista. Do Karl Marx, que um dos objetivos dos socialistas é o aumento progressivo da carga tributária, porque eles odeiam as pessoas que trabalham e conseguem gerar riquezas. Elas querem que todo mundo fique ali dependendo do bolso à família, né, ou de algum emprego do governo, porque aí eles vão sempre sendo eleitos. É assim que funciona. Aí eles elegem o governo socialista, ele aumenta o imposto, o que é cumprir a sua agenda. O Lula não está fazendo uma burrice, uma burrada. Não é um acidente, não é uma falha. É um objetivo do governo socialista. E toda vez que vocês elegerem um presidente socialista, um deputado, qualquer político socialista, ele vai votar pelo aumento de impostos, porque é assim que funciona. É assim que a esquerda é. Porque de algum lugar precisa sair o dinheiro para eles viajarem para Dubai, para pagar negócio de salário de lagosta e todas essas coisas que vocês sabem Então, assim, não é burrice, não é burrada. E vai piorar, tá? Vai piorar. Mas a Nilcia Moreto fez o L lá do Canadá, ela não tá nem aí. E aí vem o Estadão, o Estadão que elogiamos. Estamos numa relação de amor e ódio com o Estadão ultimamente, né? O Estadão também me colocou em listinha, mas tudo bem. Aí vem a agência de checagem do Estadão, maravilhosa, sensacional. E posso, o seguinte. Projetos prevêem taxa para plataformas de streaming, não para influenciadores. Entenda, hein? O Estadão verifica. E aí eles tomaram uma checagem da plataforma Twitter, que eles odiaram esse novo sistema do Twitter, que qualquer pessoa pode ir lá e fazer uma checagem da notícia. Teve uma boa alma que foi lá e escreveu que, ao contrário do que o texto informa, ambos os projetos preveem a cobrança do con Condecine sobre receitas de publicidade tal incidência impacta diretamente os produtores de conteúdo e daí ele lista ali os links, né, sensacional, sabe o que, que, eu, o que, que eu me lembrei quando eu vi essa checagem do Estadão, é ah, vai, vai taxar a plataforma não os streamers eu me lembrei deste tweet icônico de Janja, que jamais será esquecido, ela postou em abril de 2023 assim a taxação é para a e não para o consumidor. Acho que vocês já entenderam como é que funciona, né? É sempre para o consumidor. Pode até de repente não aparecer na tua nota, estar tá um pouquinho disfarçado, mas isso é levado em conta nos custos da empresa. E toda vez que a empresa tiver que pagar mais impostos, quem consome vai ter que pagar mais imposto. É assim que funciona a vida. E vamos fechar aqui com uma notícia boa. Linda dele, deputado federal pelo Rio Grande do Sul. Tenho muito orgulho. Marcel van Hatten maravilhoso do Partido Novo. Goste mais do Marcel. Ele postou ontem, já no finzinho da tarde o seguinte: acabamos de protocolar o requerimento de CPI dos abusos de autoridade do STF e do TSE, com 171 assinaturas necessárias. Muito obrigado a todos os que ajudaram a coletar os apoios e a todos os parlamentares que assinaram. Chega de abuso. De nada, Marcel. Não sei, né? Nós ajudamos aqui no canal. Falei várias vezes, falei lá no meu outro canal de lives. Aliás, se inscreve lá: Paula Marisa Live. Toda sexta, 10 da manhã tem Divas da Opressão. A gente comentou bastante sobre isso. E é o que temos para hoje todas as formas de pressão. Já falei para vocês, a gente já derrubou a Dilma uma vez fazendo manifestação na rua. Não foi uma CPI, foram várias CPIs que aconteceram, foram várias manifestações, vários abaixo-assinados. É, dá trabalho, dá trabalho combater a ditadura, mas assim, para essa galera meio isentona, a galera dos Antas aí, né? Raquel Landim, Chilique Moça Brasil, a gente avisou que isso ia acontecer. Agora é muito mais difícil. Pelo menos o Bolsonaro, no máximo, fazia uma piada com o furo dos outros. Já este governo. O buraco é mais embaixo. Mas por hoje eu vou ficando por aqui. Fala para mim o que, que vocês acharam do choro dessa galera que fez o L durante a eleição? Ou fez o N, né? Vote nulo é igual, Bolsonaro é igual ao Lula. O que, que vocês acham do choro dessa galera? Fala para mim aqui nos comentários que eu quero saber. Por hoje eu vou ficando por aqui. Muito obrigada por terem assistido ao vídeo até o fim. Fiquem todos com Deus, um beijo e até a próxima. Fui!